aí, será que pode? Uma vez um seguidor meu me perguntou se tocar a campainha e sair correndo era crime. Vamos ver o que diz a lei? Esse decreto aqui trata dos crimezinhos, das contravenções penais, que são aquelas infrações penais não tão relevantes assim. Enquadra como uma contravenção penal perturbar alguém, o trabalho ou sossego alheios. Inciso 3, abusando de instrumentos sonoros ou sinais acústicos, e aqui entraria a campainha, que prevê prisão simples de 15 dias a 3 meses ou multa. Se a pessoa for menor, ela não sofre aquelas consequências, mas sim uma medida socioeducativa que está listada lá no artigo 112 do Estatuto da Criança e do Adolescente, tá? Como até uma advertência ou até aqui uma internação. Então, pense duas vezes antes de tocar a campainha do seu vizinho. Brincadeira, brincadeira. Provavelmente não vai dar nada. Mas hoje você aprendeu que contravenção penal é diferente de crime. Contravenção penal é um crimezinho. Perturbação de sossego não pode, também é um crimezinho. O menor também responde pelos seus atos, só que com medidas socioeducativas. Beleza? Abraço!